Todos nós sabemos que qualidade de vida está muito relacionada ao esporte que nós realizamos. Parabéns a você que tomou essa iniciativa de estar cuidando da sua saúde. E saiba que seu rendimento pode ser muito melhor se você tiver uma saúde bucal adequada. Saiba que se você tiver alguma bactéria no seu dente ou na sua gengiva, ela pode cair na corrente sanguínea e estar prejudicando, provocando doenças e prejudicando todo o seu desenvolvimento no trabalho, no esporte, enfim, na sua saúde geral. Não espere que isso aconteça. Agende uma consulta e realize o seu check-up digital odontológico para verificar se existe alguma inflamação ou infecção na sua boca. Eu estou aqui para te ajudar a ter uma saúde bucal de alta performance em todas as áreas da sua vida.